oficina mais do que especial. Você está com saudades da JMJ, Jornada Mundial da Juventude. Você está se preparando para ir para Cracóvia em 2016. Foi inesquecível, Rio 2013. E o nosso coração cheio de saudade. Esta é a juventude do Papa. A igreja viva, a igreja é jovem. E por isso que o tema desse programa hoje é o Desafio JMJ. Mais de 1000 grupos confirmados, 3000 inscritos, e tem muito mais ainda. Você tem tempo até sexta-feira de inscrever o seu grupo e confirmar para essa, que vai ser mais do que uma gincana, um grupo desafiando outro grupo a fazer coisas maravilhosas pelo reino de Deus. Vamos junto então? Você quer saber qual é? Levanta a mão e vem comigo. Essa música marcou a história da JMJ e a gente cantava junto em tudo quanto é lugar lá da praia de Copacabana. Se liga aí. Tem uma passagem bíblica e dessa passagem eu gosto muito. Você quer saber qual é? Você quer saber qual é? Tem uma passagem bíblica e dessa passagem eu gosto muito. Você quer saber qual é? Você quer saber qual é? Qual é? Galatas 5. Galatas 5. Cristo me libertou, levanta a mão lá em cima, bem alto, vai lá. E você vai bater palma e vem dizendo comigo assim, ó: a igreja é viva, a igreja é jovem. A igreja é viva. A igreja é viva. A igreja é viva. A igreja é viva, Rafa. A igreja é jovem. Extrema, a igreja é viva. Campinas, a igreja é viva. A igreja é viva, a igreja é jovem. William Castro. Esta é a juventude do Papa. Levanta a mão e vamos junto. Esta é a juventude do Papa. Esta é a juventude do Papa. Esta é a juventude do... Esta é a juventude do... Esta é a juventude do Papa. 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 Temos hoje a presença aqui da Juventude do Papa de Campinas, da Paróquia Santo Antônio. Uma salva de palmas para eles. Eles vieram, você vai descobrir daqui a pouquinho o que, que eles vieram fazer aqui, esse pessoal. Eles estão bem intencionados. Tem também a galera da cidade de Rafa. Tamo junto, unidos pela fé, esse grupo que vai participar. Não, já tá marcado? Já se inscreveram? Vocês se inscreveram. Eles vão se inscrever então no desafio JMJ. Quero ver vocês aceitar o desafio. Ou vocês vão amarelar? Ah, então tá bom. É, então você vai ver os vídeos que os caras estão preparando. Você vai ver. Tem cara que tá na pegada do Tropa de Elite, assim, ó. Você vai ver. E de Extrema, Minas Gerais, tem a galera dos Vagalumes. É por isso que a camisa é assim, tão discreta, tão... É tão sensacional. Uma salva de palmas pra eles. Galera, Vagalume, quanto tempo tem o grupo? 7 anos. 7 anos, sensacional. E um abraço, né? Tá aí, eu tô vendo, PHN, é o nome do grupo? Não, mas é que vocês foram pro PHN. Eu também fui, inclusive, esses dias terminou o programa aqui. O pessoal ligou na Canção Nova e disse, ó, o Dunga mandou um abraço pra ti. É assim, aqui não tem competição, não. Pelo contrário, a gente é irmão na fé. Então hoje... Terminou o programa aqui, se você quiser ligar lá, eu quero aproveitar para devolver o abraço que o Dunga me mandou. Um grande abraço, Dunga. PHN, por hoje eu não vou mais pecar. Deus abençoe todos os nossos irmãos aí da Canção Nova. E hoje, falando de mídias católicas, né? A gente tem essa irmandade que no Troféu Louvemos todo mundo se juntou. E alguém que já, desde a primeira edição do Troféu Louvemos, vem fazendo coberturas maravilhosas. Dentre outros projetos, e agora, o inovador, revolucionário projeto Desafio JMJ, é ele, Padre Oswaldo Gerolim.
Filho. Filho. Tudo que bem, maravilha, padre? Maravilha, beleza. Que energia, coisa gostosa. Coisa gostosa aqui, esse programa. Eu não sabia que o pique era desse jeito, uma garotada tão bonita. Estamos aqui, agora falando de jovem, de galera, de... Padre, muita gente está se inscrevendo aí, né? Foi uma surpresa. Começamos o trabalho de uma pré-inscrição agora em junho e estamos, assim, surpresos mesmo pela aceitação e, sobretudo, uma coisa que traz muita alegria para a gente, do Brasil inteiro, de norte a sul, o pessoal participando. A gente achou que ia congregar um pouco nas grandes cidades. Não, de lugares que nem internet tem, mas eles vão uma vez por mês lá na cidadezinha deles para poder fazer a internet e estar participando. Eu achei muito legal. Eu fui fazer um show lá com os amigos da Canção Nova de Cuiabá. A gente fez um show lá chamado Circuito Católico. O pessoal, no final, chamou. Você está sabendo do desafio JMJ? Eu falei, tô sabendo. O padre é meu amigo, eles estão promovendo. Ah, então vem cá, tira uma foto. Eles já estão prevendo as provas da gincana e tirando foto com quem canta na igreja. É muito legal saber disso. Agora eu tive também nesse final de semana em Cáceres, no Mato Grosso, no sábado, o pessoal estava muito animado lá também, e em Cascavel, onde a gente está unindo as nossas orações, que teve uma grande rebelião lá, mais de 1000 presos, né? A gente está rezando por vocês, e eu também estive, e eles fizeram o primeiro evento em preparação à JMJ, o pessoal já está se preparando para ir para Cracóvia. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, maravilha, perfeito o pessoal de lá. Maravilha, mandar um abraço para vocês. Agora o padre não veio sozinho, não. Tem um parceiro que tem projetos maravilhosos, eu já tive a oportunidade de entrevistar ele, é o Eduardo Amato. Eu ia falar Amarato, é Amato. Tudo bem, Amato? Isso, Amato, italiano, Amato. Amato, você está feliz com o... Você é palmeirense, não? Somos. Eu suspeitei. Que dúvida. Somos. Que dúvida. Estou feliz hoje, comemorando 100 anos. Tá. Parabéns, ótimo, aos palmeirenses. Parabéns aí a todos nós. E está lá o Credit Card Hall, lindo, para comemorar o dia de hoje, 100 anos do Senhor. Mas do o senhor a gente conseguiu trazer para cá hoje. Que bom. O Eduardo, vocês fazem vários projetos. O Portal Católico, um projeto maravilhoso. Hoje aí, o Portal Católico tem mais de 600 mil seguidores e a cada dia está aumentando mais aí no Facebook. 3 a 4 mil por dia. Muito legal. De Deus. E tem outros projetos também, né? Você tem um trabalho com arte, você é ator, não é isso? Isso, eu trabalho com um projeto de musicais, né? Um treinamento e formação de menestréis, em que a gente trabalha a formação da pessoa. Então, é um trabalho totalmente diferente do que é feito na igreja, não na essência, porque também a gente trabalha a valorização humana. Então, é um projeto bem diferente, assim, dentro do teatro, né? Trabalhamos muito com grupos de igreja também, mas principalmente com leigos. Oficina de menestréis, né? É, não é oficina, a oficina é um outro lugar, né? Nosso é Projeto Rituais da Alegria, chama-se. Projeto Rituais da Alegria. Isso. Que tem, e vocês trabalham com essa questão também do menestrel, não é isso? Isso, nós trabalhamos o curso de formação de menestréis. Essa é a linha de trabalho, mas é dentro do Projeto Rituais da Alegria. E, olha, é muito legal o projeto, tem vários vídeos na internet para você conhecer, e a gente vai falar mais do... Vocês estão tão quietinhos, eles estavam, né, tão agitados, a música parou, eles são obedientes, vamos fazer uma música mais agitada para ver se eles agitam também. Vamos ver. Faz um teminha, isso, um teminha calminho. Calminho eles vão, quero ver. Batendo palma na calma, aí vai. Tchau. Viu, para? O jovem acompanha a música. Hoje nós vamos... Eu não vou mostrar os prêmios agora. Eu não vou mostrar os prêmios agora porque, na verdade, a produção cometeu uma loucura. Para tudo, para tudo. Cometeu uma loucura a produção. O pessoal começou na internet a ver que o Rosa de Saron, o Tchelan, do The Flanders, estavam discutindo na internet. Hoje você vai ver Rosa de Saron e The Flanders juntos, aqui no Point 21 Oficina. Por essa você não esperava. O pessoal da produção preparou algo inédito para você. Rosa de Saron e The Flanders juntos no programa. No próximo bloco a gente vai falar. Mas você vai mandar pra gente, vai acessar o site desafiojmj.com.br, desafiojmj.com.br, vai se inscrever, já vai confirmar. Olha lá, tá lá, ó. Vamos dar uma olhada no site. Mostra o site ali pra galera. Olha só como é que é, ó. Tá aí o site, tem um vídeo do Eduardo Amato. Ali tem o desafio explicando o que é, as perguntas mais frequentes, a inscrição, tem downloads pra você. O que tem ali no download?
No download você pode baixar o logo da camiseta, você pode pegar o nosso logo animado para completar nos vídeos que as pessoas estão fazendo, então para que cada um possa fazer o seu material de divulgação do seu grupo. Maravilha. E tem também o regulamento e o contato. Entra agora no site desafiojmj.com.br por uma igreja mais conectada. A gente vai mostrar para vocês aí na volta do intervalo mais grupos malucos que estão desafiando outros grupos de jovens. Se liga aí, a gente volta já! A igreja é viva!